Quando se inteirou do conteúdo do documento, o José Bonifácio ficou maluco e pensou: na hora em que Dom Pedro ficar sabendo, ele vai ficar virado no Jiraya. Eu vou fazer essa carta chegar às mãos dele o mais rápido possível. No dia 7 de setembro de 1822, Dom Pedro recebeu sua carta quando estava passando pelo Vale do Ipiranga em São Paulo. E ali mesmo, com piriri e tudo, declarou...